de James Dean. O jovem astronauta americano morreu aos 24 anos, em setembro de 1955, em um grave acidente de carro. Porém, a tragédia não parou por aí. O Porsche que o galã dirigia ficou muito danificado, mas os destroços foram comprados por um mecânico que alega ter sentido vibrações ruins vindas das peças. Mesmo assim, ele vendeu algumas e usou outras para remontar o veículo. As pessoas que adquiriram os itens acabaram sofrendo acidentes graves ou fatais, enquanto o carro remotado foi enviado para uma exposição que pegou fogo, além de ter caído em cima do motorista que o levava para outra mostra. Por fim, o veículo desapareceu, mas não sem antes se tornar uma das lendas mais conhecidas dos Elvas. Bom pessoal, esse foi o da lenda de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijinho e até a próxima. Tchau!